Olá, clientes e amigos do Guarani Auto Peças, iniciando mais um vídeo de inspeção em embalo. Desta vez aqui, lentes da lanterna traseira para a moto Shinerai Fenix Gold, adquirido pelo Adriano através do site Mercado Livre, qual o Guarani Auto Peças destaca os produtos para venda. Esse produto vai para São Paulo, já está aqui a etiqueta de envio. Bom, lentes novas, originais, não apresenta quebras, não apresenta trincas. Estão aqui com um plástico anti-risco, tá? Vão ser adicionadas na embalagem original. Juntamente, o cliente irá receber um panfleto da nossa promoção Cliente Satisfeito Guarani Auto Peças, que eu convido a Adriana a participar. É só gravar um vídeo na abertura da caixa e recebimento do mesmo aqui de posse desse panfleto, mostrando que pesquisou na internet, que encontrou no Guarani Auto Peças com o melhor preço, confiou, pagou, chegou, tudo em ordem, que nos qualifica positivo e indica perante a internet. O cliente fazendo um vídeo desse, nos enviando via WhatsApp, ele ganha 10% de desconto na próxima compra. Juntamente também, o cliente vai receber aqui uma carta de apresentação da loja e como proceder após receber o produto e o nosso endereço. O mesmo está recebendo os vídeos de modo online pelo Guarani Auto Peças.